Olá, seja muito bem-vindo. A partir de agora, você confere as principais notícias do Brasil e do mundo. E vamos começar com uma boa notícia para quem está precisando daquele dinheirinho essa, que a partir de hoje, o trabalhador pode consultar no site da Caixa Econômica Federal se tem direito a fazer o saque de até mil reais. As pessoas nascidas em janeiro serão as primeiras beneficiadas. A Caixa Econômica Federal disponibilizou em seu site uma área para consulta sobre o saque extraordinário de até mil reais do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Os primeiros a serem beneficiados pela medida são os nascidos em janeiro, que vão ter o recurso liberado no dia 20. O calendário do saque extraordinário do FGTS foi estabelecido de acordo com o mês de nascimento do trabalhador. Os saques vão até 15 de junho para nascidos em dezembro. Depois dessa data, o valor não sacado volta para a conta vinculada do FGTS. O crédito do saque extraordinário deve ser feito em conta poupança social digital, aberta automaticamente pela Caixa em nome dos trabalhadores. O pagamento acontece por meio do aplicativo Caixa Tem, usado para o pagamento de benefícios sociais e trabalhistas nos últimos anos. O dinheiro será depositado numa conta poupança digital, podendo ser transferido posteriormente para uma conta por meio do celular. O limite é o mesmo para cada trabalhador, independentemente do número de contas que ele tenha. E a greve dos peritos, dos médicos peritos do INSS já passa de uma semana, e a paralisação tem prejudicado muito as pessoas que precisam da perícia para receber o benefício. Direto de Brasília, mais informações com o repórter Igor Damasceno. A greve dos peritos do Instituto Nacional de Seguridade Social, o INSS, é porque esses profissionais pedem reajuste salarial, além de aumento de benefícios e ajustes no plano de carreira. A categoria alega que o governo federal não propôs nenhuma negociação até o momento. Segundo os representantes dos peritos, enquanto não houver negociação, a paralisação deve continuar. Até o momento, cerca de 70% dos médicos peritos aderiram à greve. Com isso, problemas antigos são agravados, já que pessoas esperam há meses para fazer a perícia médica, a fim de receberem benefícios e auxílios do governo. Sem a perícia, a verba não é liberada. Por conta da greve, a fila de espera para conseguir perícia médica só aumenta no Rio de Janeiro. Procurado, o governo federal não se manifestou sobre o assunto. E vamos falar agora de pandemia. O uso de máscaras deixou de ser obrigatório em todo o Brasil. E em todos estados, a proteção facial é opcional em ambientes fechados. A Paraíba é o último estado brasileiro a facultar o uso do equipamento. Por lá, a utilização da proteção facial em locais fechados deve ser liberada apenas nos municípios onde mais de 70% da população estiver imunizada com as duas doses da vacina contra a Covid-19. Antes da Paraíba, Bahia e Amapá foram os últimos estados a flexibilizar a medida de proteção em locais abertos. A maioria passou a facultar o uso primeiro em locais abertos no mês de março, começando pelo Rio de de janeiro e São Paulo, ainda na primeira semana e terminando com o Pará no último dia do mês. No momento, a flexibilização inclui lugares abertos e fechados em 14 estados: Rio de Janeiro, Santa Catarina, Mato Grosso, Rondônia, Alagoas, Maranhão, São Paulo, Amazonas, Sergipe, Paraná, Roraima, Rio Grande do Norte, Espírito Santo e Paraíba e no Distrito Federal. Alguns municípios e capitais desobrigaram o uso antes do decreto estadual. Atualmente, todas as capitais, com exceção do Belém, facultaram a medida em locais abertos e fechados, sendo que 20 capitais dispensam em qualquer ambiente e seis apenas em locais abertos. Apesar da não obrigatoriedade em ambientes fechados, há exceções, como o uso no transporte público e ambiente hospitalar, além de pessoas imunossuprimidas ou para aqueles que apresentarem sintomas respiratórios. Uma vacina que está sendo desenvolvida pelo Instituto de Biomédicas da USP promete revolucionar o tratamento de câncer do colo do útero. Os primeiros resultados mostram que o medicamento é capaz de eliminar tumores em estágio bastante avançado. O estudo divulgado no International Journal of Biological Sciences mostrou que quando associado à quimioterapia baseada em cisplatina, o imunizante induziu uma resposta capaz de eliminar tumores em estágio avançado de desenvolvimento, sem causar danos ao fígado, aos rins ou induzir perda de peso nos camundongos, ou seja, sem toxicidade. O trabalho foi desenvolvido ao longo dos últimos anos em um modelo experimental de roedores. Os pesquisadores fazem agora a prova de conceito clínica em humanos, que está sendo conduzida no Hospital das Clínicas com pacientes diagnosticadas com neoplasia intraepitelial cervical de alto grau, um estágio anterior ao câncer do colo de útero. A aplicação do imunizante em humanos é feita de forma indireta. Uma amostra de sangue é retirada da paciente e, em laboratório, as células dêntricas, que fazem parte do sistema imune, são isoladas e ativadas in vitro com o imunizante. Ao retornar a paciente por meio de uma injeção, as células dêntricas ensinam o sistema imune a reconhecer e eliminar as células tumorais ou neoplásicas, precursoras dos tumores presentes no colo uterino. Devido ao longo caminho regulatório que deve ser percorrido até o imunizante ser aplicado em larga escala nos pacientes, o método indireto possibilitou a realização da prova de conceito clínica. E a validação dos resultados alcançados das duas últimas décadas de pesquisa. Os testes já realizados sugerem que a tecnologia pode ser aplicada para combater outras doenças crônicas ou infecciosas. E depois das imagens divulgadas de bucha chocarem o mundo. Outra cidade ucraniana revela os horrores da guerra. Em Borodianka, que fica a noroeste de Kiev, mais vítimas foram encontradas. A retirada de tropas russas da região de Kiev segue revelando os estragos da guerra. Nesta quinta-feira, autoridades ucranianas anunciaram ter descoberto 26 cadáveres em dois edifícios bombardeados em Borodianka. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky denunciou que a situação na cidade é muito pior que em bucha onde no fim de semana foram encontrados dezenas de corpos espalhados pela cidade. O trabalho começou com a análise dos bloqueios em Borodjanka. É muito pior lá. Ainda mais vítimas dos ocupantes russos. E o que acontecerá quando o mundo souber toda a verdade sobre o que os militares russos fizeram em Mariupol? Lá, em quase todas as ruas, é o que o mundo viu em Butcha e outras cidades na região de Kiev, após a retirada das tropas russas. A mesma crueldade, os mesmos crimes terríveis. Também nesta quinta, o semanário alemão Der Spiegel informou que os serviços de inteligência do país gravaram comunicações de rádio de soldados russos referindo-se a abusos cometidos em Butcha. O conteúdo corresponde às fotos de cadáveres encontrados que geraram uma onda de indignação e condenação internacional e que vários líderes mundiais descreveram como um crime de guerra. Moscou afirmou que tudo não passa de propaganda promovida por Kiev e que os corpos em trajes civis foram colocados depois que as tropas russas saíram ou chegaram ao local. Em Mariupol, no sudeste da Ucrânia, o prefeito designado pelas forças russas anunciou que cerca de 5 mil pessoas morreram na cidade, assediada há semanas pelo exército russo e aliados separatistas. De acordo com a nova autoridade, de 60% a 70% das residências foram destruídas ou parcialmente destruídas. Os números pelo lado ucraniano são ainda mais alarmantes indicando que pode haver dezenas de milhares de vítimas civis e que a cidade foi 90% destruída. E ainda sobre a guerra, a ONU suspendeu a Rússia do Conselho de Direitos Humanos nesta quinta-feira. No mesmo dia, a Europa anunciou a decisão de suspender todas as importações de gás e petróleo russos. E, para completar, a OTAN informou que enviará armas para a Ucrânia. A Assembleia Geral das Nações Unidas suspendeu a Rússia do Conselho de Direitos Humanos da ONU por acusações de violações e abusos grosseiros e sistemáticos dos direitos humanos. Desde o início do conflito, imagens e ações que ferem os direitos fundamentais do homem foram realizadas pelas tropas invasoras. A iniciativa, liderada pelos Estados Unidos, obteve 93 votos a favor, enquanto 24 países votaram contra e 58 países se abstiveram, incluindo o Brasil. A resolução expressa grave preocupação com a atual crise humanitária na Ucrânia. A Rússia estava em seu segundo ano de mandato e a decisão afeta diretamente a forma como o país irá gerir suas relações mundiais, já que Moscou sempre foi um dos membros mais expressivos do Conselho e, a partir de agora, ficará impedido de votar sobre qualquer assunto. Em resposta à ação realizada pela Comissão da ONU, o ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, Afirmou que continuará se esforçando para um acordo de paz com Kiev. O Kremlin disse que as negociações de paz entre Moscou e Kiev não estão progredindo tão rapidamente quanto gostaria e acusou o Ocidente de tentar atrapalhar as negociações. Na tentativa de bloquear ou até mesmo intimidar as tropas russas, os países membros da OTAN enviarão ainda essa semana. Uma ampla variedade de armas para a Ucrânia. A iniciativa tem como objetivo aumentar consideravelmente a pressão sobre a Rússia e reforçar a segurança do país invadido. E ao explicar a abstenção do Brasil na votação para expulsar a Rússia do Conselho da ONU, o embaixador Ronaldo Costa Filho justificou a decisão pela falta de veracidade das imagens. Segundo ele, não há comprovação de fato de que crimes de guerra foram cometidos. E cientistas descobriram uma nova espécie de tartaruga gigante nas ilhas de Galápagos. A descoberta foi feita através da comparação genética dos animais com uma amostra da espécie já descrita em um estudo realizado pelas universidades de Newcastle, Yale e Galápagos Conservens. O Parque Nacional de Galápagos também explicou que os investigadores estão recuperando mais DNA da espécie pensada extinta para esclarecer o estado das tartarugas e determinar como essas duas espécies se relacionam. Para Galápagos, esta descoberta representa a constante variabilidade genética que tivemos em nossa espécie. Estudos genéticos de tartarugas sobreviventes de Galápagos começaram em 1995, e quatro anos depois, os cientistas começaram a estudar amostras de espécies extintas. O Equador ampliou recentemente a reserva marinha ao redor das ilhas em 60 mil quilômetros quadrados. Bom, e nós ficamos por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e continue ligado em nossa programação. Até mais.